Olá, meninas. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Hoje nós vamos fazer essa linda toalhinha aqui, ó, para rack, né? Você pôr no seu em cima do seu micro-ondas, na mesa, tá? Ela é muito bonitinha, ó. A gente vai aprender, ela é simples e bonitinha, ela é rápida de fazer, tá bom? Ó, a gente vai aprender a fazer a florzinha, né? A folhinha, tá bom? Ó, gente, antes da gente começar, se inscreva lá no meu canal se vocês gostarem do vídeo. Deixa um joinha lá, compartilhe, comentem, tá bom? Entre também no Lu Hora do Crochê, no grupo lá do Facebook, na página também, Lu Hora do Crochê. Também curta lá no Instagram, Lu. Tracinho crochê, tá bom? Então, a gente vai precisar, gente, de linha polipropileno. Eu vou usar essa linha da cor roxinha aqui, tá? Aí vocês usam o que vocês quiserem, tá bom? Vou usar também a linha amarelinha pra gente fazer o miolinho. É bem pouquinha a linha que a gente vai usar, tá? A gente vai usar também linha branca ou da cor que vocês preferirem fazer, tá? Porque eu vou fazer a florzinha e os babadinhos deles aqui, que é muito simples. Também vamos precisar da linha verdinha, que é para fazer as folhinhas, tá? Vamos precisar também de tesoura para arremate, agulha 1.75. Vamos precisar também de agulha de tapeceiro sem ponta, tá bom? E o isqueiro para queimar a linha, tá bom? Gente, aqui ó, essa toalhinha medindo, ela mede, ó, daqui do começo ao final, ela tá medindo 42 centímetros, tá? Tanto de assim, ó, tanto de assim como de assim, tá bom? Então, vamos começar? Olá, gente. Vamos começar, ó. A gente vai enrolar aqui, ó, né? Vamos pegar a linha, dá aquele nozinho que a gente sempre dá. Vamos fazer seis correntinhas, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos aqui, ó, vindo na primeira correntinha. Vamos fazer o um ponto baixíssimo. Vamos subir três correntinhas, que ele equivale a um ponto alto. Vou dar a laçada dentro da argolinha. Vamos fazer mais dois pontos altos, totalizando com a correntinha que a gente subiu. Três pontos altos. Uma, duas. Duas correntinhas. Dou a laçada. Venho de novo aqui dentro da argolinha, tá? Mais três pontos altos, tá bom? Três pontos altos, ficou um lequinho, ó. Vou fazer mais duas correntinhas, vou dar a laçada de novo. Vamos ter que fazer quatro grupinhos de ponto alto. Um, dois, três pontos altos, ó. Repara que eu já tenho três, ó. Um, dois e três. Fazer duas correntinhas. Uma, duas. Vou dar a laçada e a última dentro da argolinha. Fazer mais três pontos altos, tá? Um, dois e três. E duas correntinhas, tá? Ela é bem facinho de fazer. Vamos subir de baixo para cima, terceira correntinha, ó. Uma, duas, três, ó. Pegou aqui, faz um ponto baixíssimo, tá? Agora, gente, a gente vai andar aqui, ó. Eu vou queimar essa linha aqui. Não, não precisa não, ó. A gente vai andar até o espacinho aqui, ó, de duas correntinhas, tá? Ó, esse espacinho aqui, tá? Já fiz.
entro dentro do espaço, vamos subir 3 correntinhas. E vamos fazer mais 2 pontos altos. 1, 2. Totalizando 3, que equivale a 1 ponto alto. 2 correntinhas, dou a laçada, mais 3 pontos altos, tá bom? 2, 3. 2, 3. 2 correntinhas, dou a laçada, vem dentro desse espaço e vamos fazer mais 3 pontos altos, 2 correntinhas, ó, 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos, tá? A gente tá fazendo agora os espacinhos, o leque, né? Aqui tem um lequinho, 2 lequinhos, vai ter 4 leques com um espaço de 2 correntinhas. Terminou os lequinhos, 2 correntinhas vai pro outro, tá? Já já a gente volta quando a gente chegar aqui, no finalzinho. Olá, gente, voltamos, ó. Cheguei aqui no último lequinho, tá? Vou fazer 2 correntinhas, 1, 2. 1, 2, tá? Vou vir aqui, ó, de baixo pra cima, no terceira correntinha, 1, 2, 3. Entro e faço um ponto baixíssimo. Olha, gente, como tá ficando já quadradinho, né? Já tá começando. E assim vai ser o formato dele. Quadrado, tá bom? É, deixa eu dar uma queimadinha aqui nessa linha, que tá me incomodando. Ó, pronto. Ficou quadradinho. Agora a gente vai andando. Vai ser sempre assim, tá, pessoal? Terminou, só ir andando até o espaço de 2 correntinhas dentro do leque. Agora a gente vai fazer assim, ó, subir 3 correntinhas, vou dar a laçada, ainda vai ser leque dentro de leque, tá bom? 3 pontos altos, 2 correntinhas, dou a laçada, ainda dentro do mesmo espaço, mais 3 pontos altos, tá? 2 correntinhas. Agora a gente vai trabalhar assim, ó. Dentro dos leques, tem os leques e tem um espacinho de 2 correntinhas para fazer o outro leque, não tem? Aqui, ó. Todos os espacinhos é todos, tá, pessoal? Todos os espacinhos de 2 correntinhas que não seja leque, a gente vai fazer 3 pontos altos, tá? Ó, eu terminei o leque, fiz 2 correntinhas, tô naquele espacinho que não é leque. Fazer 3 pontos altos, 2 correntinhas, dou a laçada e já vou pro outro leque. E esse eu vou fazer leque dentro de leque, tá bom? Ó, 3 pontos altos, que é o leque, 2 correntinhas, dou a laçada ainda, dentro do mesmo espaço, mais 3 pontos altos. Tá? Ó. 2 correntinhas. Vou para dentro do espaço entre um leque e outro. Tem um espaço de 2 correntinhas. Vou dar uma laçada e fazer 3 pontos altos. Tá bom? E 2 correntinhas e vou pro leque. Então vai ser assim, pessoal. Ó. Tá? Sempre. Fez o leque dentro de leque, 2 correntinhas, os espacinhos entre um leque e outro, que não seja leque, 3 pontos altos e mais 2 correntinhas, tá bom? Vocês fazem tudo aqui que eu vou ensinar a próxima e também para ver quantas carreiras a gente vai fazer, tá? Faz os seus aí que eu faço o meu. Lá, voltamos, ó, como tá ficando, tá? Eu fiz aqui, ó. Aqui foi o finalzinho do quadradinho de 3 pontos altos. Fiz 2 correntinhas. Eu vou de baixo para cima. 1, 2, 3. Eu vou entrar. Opa, eu vou entrar aqui e fazer um ponto baixíssimo. E toda vez que você terminar, faça isso e vai andando até o espaço das 2 correntinhas, tá? Que sai dentro do leque, ó.
Gente, vai ser leque dentro. Você tem quatro leques e vai ser assim até o final da toalhinha, tá? Ó, uma, duas, três, quatro. Tem quatro leques e vai ser até o final da carreira da toalhinha assim. Vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vou dar uma laçada, fazer mais dois pontos altos dentro do espacinho do leque. Duas correntinhas. Dou a laçada ainda dentro do espaço, porque é leque dentro de leque, tá? Três pontos altos, tá? Pronto, virou um lequinho. Duas correntinhas, dou a laçada, tem um espacinho aqui, ó, das duas correntinhas, tá? Que não é leque. Aí, o que que eu vou fazer? Três pontos altos, uma, duas, três. Duas correntinhas, dou a laçada, venho pro próximo também que não é leque, tá? Dois, três pontos altos, duas correntinhas, dou a laçada e vou para dentro do leque, tá? Você sempre observa, leque dentro de leque e espacinhos de correntinha, faz três pontos altos e separado de duas correntinhas, tá bom? Ó, como tá ficando, viu, gente? E vai ser assim, a gente vai fazer esse processo já começando a contar daqui, uma, duas, três, quatro, nós vamos fazer totalizando de carreira, total 17 carreiras, tá? Então, sempre chegou no final, os espacinhos é de três pontos altos e leque dentro de leque, são quatro leques, tá bom? Gente, eu vou fazer as minhas, vocês fazem a sua, já já a gente volta. Não esquece, chegou aqui, terceira corridinha, sempre anda dentro do leque. E aí, a gente começa tudo de novo. Tá bom? 17 carreiras total, já contando com esses quatro aqui. Tá? Faz os seus, que eu faço o meu. Olá, gente, voltamos. Eu diminuí a câmera pra mostrar, ó. Fizemos, tá? 17 carreiras, tá? E o lequinho, os quatro lequinhos, ó. Uma, duas, três, quatro. Tá? Gente, eu vou aumentar um pouquinho aqui. Ó, gente. Então é isso aí, tá bom? Ó, vamos contar. Fizemos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Tá? Chegamos aqui no finalzinho, tá bom? Vamos na terceira correntinha, uma, duas, três, fazer um ponto baixíssimo, tá? E aí, o que que a gente vai fazer agora? Fazer só pontinhos baixos em toda a volta da toalhinha, tá? Ó, aqui, ó, pronto, subi uma correntinha, já um ponto baixo. Vou pro próximo, que são três pontos altos, né? Ó, ponto baixo, dentro das correntinhas, a gente faz dois pontinhos baixos, tá? Toda vez que tiver as duas correntinhas, dois pontinhos baixos. E cada ponto alto, um ponto baixo, ó. Um, dois, três, duas correntinhas, dois pontos baixos, tá? Um para cada ponto alto e nas duas correntinhas, dois pontos baixos. Ó, cheguei nas duas correntinhas, fiz uma, duas, tá? E assim, gente, a gente vai fazer por toda a volta, tá? Pra gente começar a fazer o biquinho dela já, tá bom? Então, vocês fazem os seus aí, eu vou fazendo o meu aqui, tá bom? Já já a gente volta, olha como tá ficando bonitinho, viu? Gente, voltamos, ó, passamos tudo, pontinhos baixos, tudo nas beirinhas, tá bom? É, agora eu vou pegar a linha branca, tá? Nós vamos colocar aqui, ó, tá bom, gente? Colocar aqui, já vamos começar a colocar aqui no lequinho. Vamos dar um nozinho, tá? Vocês fecham como vocês sabem. Eu vou dar um nozinho, que eu acho mais fácil de fazer, tá?
Vamos, vamos subir aqui. Três correntinhas, ó. Um, dois, três. Vou dar a laçada ainda dentro do leque. Vou fazer mais dois pontos altos. Vamos subir cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos aqui, ó, nessas duas argolinhas aqui de lado, ó. Viu? Vamos fazer um ponto baixo. Vou dar a laçada e ainda dentro do leque, mais três pontos altos. Tá? Ó. Viu? Agora, vem aqui pro próximo. Vamos fazer dois pontos baixos. Um, dois. Deixa eu tirar aqui um pouquinho. Ó. Fizemos dois pontos baixos no próximo espacinho. Agora, eu vou dar a laçada, vim aqui no próximo espaço. Vamos fazer mais três pontos altos. Dois. Três. Cinco correntinhas. Vou vir aqui, ó, de lado, que tem duas argolinhas. Nós vamos pegar e fazer um ponto baixo. Ele vira o ponto picô. Dou a laçada e ainda dentro do espaço, três pontos altos, tá? Próximo espacinho, dois pontos baixos. Um, dois. Dou a laçada, venho pro próximo espacinho. E vamos fazer três pontos altos, cinco correntinhas, vem aqui de lado, pega no, nas argolinhas, faz um ponto picô, faz um ponto baixo que vira o ponto picô, dou a laçada e três pontos altos, tá bom? Ó. Próximo, dois pontos baixos. E é assim, gente, ó, pessoal, como vai ficar, viu? Então, vai ficar três pontos altos, cinco correntinha, pega nas duas argolinhas, faz um ponto baixo que vira um ponto picô. E mais três pontos altos. Próximo, dois pontinhos baixos e assim a gente vai fazer. A gente vai fazer assim, gente, por toda a volta da toalhinha, tá bom? Por toda a volta, tá? Então, quando chegar aqui, ó, no finalzinho, a gente volta, tá bom? Então, faz os seus que eu faço o meu. Olá, gente, voltamos. Ó, terminamos, né? Ó como ficou. Vou abaixar um pouco, ó. Viu? Ficou bonitinha, né? Né? Os babadinhos, ó. Tá? Gente, terminamos. Agora eu vou aumentar aqui, tá? Ó, gente. Vamos pegar a linha amarelinha, tá? Que é pra fazer o miolinho da flor. É bem pouquinha a linha. Ó, nós vamos pegar. Vamos pegar dois dedos, colocar aqui na frente. Rodar os dois dedos. Lá atrás, assim, ó. Tá bom? Aí nós vamos pegar aqui a agulha, puxar, ó. Puxar lá de trás pra trazer pra frente. Tá bom? Agora nós vamos fazer um pontinho, tá? Isso aqui se chama anel mágico. Já é uma correntinha, tá bom? Vamos fazer 18 pontos baixos aqui dentro da argolinha que a gente virou do anel mágico, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, opa, 13, 14, 15,
16, 17, vamos puxar aqui, ó, né, 17 e 18, tá? Agora você puxa bem aqui, ó, pronto, viu? Deixa eu puxar bem. Pronto, nós vamos aqui, ó, ficou assim, ó, tá? Aí nós vem aqui na primeira continha que a gente fez, faz o ponto baixíssimo e queima a linha. Aí vocês pegam a linha branca novamente ou a cor que vocês quiserem, tá bom? Aí a gente volta. Olá, voltamos, né? Fizemos o miolinho da flor, tá? Nós vamos pegar a linha branca, colocar em qualquer cantinho aí que vocês queiram colocar, tá? Do lado direito, tá bom, gente? Deixa eu ver. Ah, é. Ó, coloquei aqui, tá? Qualquer cantinho aqui. Vou colocar a linha branca. Vou puxar aqui a linha branca. Vou dar um nozinho do jeito que eu sempre dou, né? Ó. Porque ele é bem pequenininho, é ruimzinho de... E dá um nozinho, pronto. Ó. Agora, a gente vai fazer assim, ó. Vamos colocar. Vamos fazer, subir três correntinhas, tá? Ó. Um, dois, três. Vou pular uma, dois pontinhos de base. No terceiro eu vou entrar. Vou fazer um ponto baixo. E fazer mais três correntinhas. Um, dois, três. Vou pular um, dois no terceiro. Vou fazer um ponto baixo. Fazer três correntinhas. Vou pular uma, duas no terceiro. Eu entro. Pula duas correntinhas. No terceiro a gente entra, tá? Fazer um ponto baixo. Ó, já temos uma, duas, três. Três correntinhas aqui. Um, dois, três. Vamos pular uma, duas, no terceiro a gente entra, tá? Faz um ponto baixo. Vamos fazer mais três correntinhas. Vamos pular uma, duas, no terceiro a gente entra, tá? Vamos fazer um ponto baixo. Então, temos... Uma, duas, três, quatro, cinco. Falta um. Mas só que não tem dois pontinhos para pular. Só tem esse. Não tem problema, ó. Um, dois, três. Vamos entrar. Deixa eu queimar aqui já, porque fica melhor trabalhar. Pera aí. Vocês queimam os seus também, tá, pessoal? Aí, ó, queimei, viu? Aí vocês fizeram aqui as três correntinhas. Agora a gente vem aqui direto, ó, dentro da argolinha de três correntinhas, vamos fazer um ponto baixo. Vamos dar a laçada e já fazer seis pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Tá? Aqui mesmo, aqui dentro mesmo, vamos fazer mais um ponto baixo. Pronto, já fizemos uma pétala, viu? Agora vem para outra argola de três, faz um ponto baixo, dou a laçada e mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco... E seis, tá? E vem ainda aqui, onde a gente terminou seis, vamos fazer um ponto baixo. Fizemos a segunda pétala. Vamos pro próximo, um ponto baixo. Dou a laçada, vamos fazer mais seis pontos altos, tá? Dois, três,
4, 5, 5 e 6, tá? É, aqui ainda no, na, a gente acabou de fazer um ponto baixo, terceira pétala. E assim a gente vai fazer, tá? Até o final. Quando chegar no final, a gente volta, tá? Falta ainda 3, tá? Vocês fazem os seus aí, eu faço o meu, já a gente volta. Olá, voltamos, terminamos, tá? Deu 6 pétalas, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Terminamos, eu fiz o ponto baixo, que nem a gente fez nas outras. Agora eu vou virar aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Ó, gente, presta atenção, a agulha tá aqui. Eu vou entrar por trás, pegar ela pela frente, ó. Vou pegar ela por trás, ó. Aí nós vem, faz um ponto baixíssimo aqui, tá? Vamos contar 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou aqui de novo, vou colocar a agulha aqui, ó. Tá? Por trás, ó. Viu? Vou puxar e fazer um ponto baixo. Tá bom? E contar 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou de novo aqui por trás, ó. Viu? Vou puxar, fazer um ponto baixo. E vou fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou aqui por trás, puxar novamente. E fazer 5 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom? Vou aqui por trás de novo. Ó, pega sempre por trás, ó, daqui, ó. Aqui é a frente, ó. Vou fazer assim com a agulha, ó. Por trás. Faz um ponto baixo e de novo. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui o último, ó. De novo por trás, né? Faz um ponto baixo e conta. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui, ó, já começa a outra argola que a gente acabou, a gente fizemos, tá, ó, né, 5 correntinhas, quer dizer. Então, o que que a gente vai fazer? Que nem a gente fez aqui de cima, vamos fazer atrás também, ó. Faz um ponto baixo, dou a laçada, já vou fazendo mais 6 pontos altos, ó. 2, 3, 4, 4, 5 e 6. 6 pontos altos. Vem aqui no mesmo lugar, faz um ponto baixo. Pronto, virou uma pétala, ó. Viu? A pétala de cima e essa pétala. E assim vai que nem a gente fez na de cima. Na próxima, ponto baixo, dou a laçada. E vamos fazer mais 6. É 6 pontos altos, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? E vem aqui, faz um ponto baixo, tá bom? Vocês vão fazer por toda a volta ela, quando chegar no final, a gente volta, tá? Lá voltamos, ó, terminamos, né? Chegamos aqui no final, eu fiz um ponto baixo, aí eu venho aqui, ó, bem no pezinho aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, dou mais uma laçadinha e queima a linha, tá? É facinho essa flor, você pode fazer nas outras, ó, apertei bem, tá, gente, ó, e vou queimar a linha, tá? Pronto. Ó, que bonitinho que ficou. Não precisa ser só aqui, é de aplicações, de outros crochê, tá bom? O que vocês quiserem, ah, vou pôr uma florzinha, faz essa, que é mais facinho, rapidinho, tá? Gente, eu adiantei aqui as folhinhas, tá? Que a gente vai fazer. Eu já fiz o vídeo dessa folhinha, porque ela é muito fácil, ela fica muito bonita nos trabalhos.
Então, eu não vou ensinar ela porque eu ensinei. Então, eu vou deixar no link da descrição o vídeo das folhinhas, tá bom? Ela é muito rápida de fazer mesmo, tá bom, pessoal? Então, eu vou ensinar agora como que a gente vai fazer pra costurar ela, tá? Olha como ela vai ficar, viu? A gente vai costurar ela, vai emendar assim, ó. Vai pegar de assim, ó. Tá bom? A gente já volta. Pega a sua agulha de tapeceiro e pega a sua linha amarelinha. Tá bom, gente? Vocês preparam aí que eu vou preparar aqui também. Já pode pôr um pedacinho de linha na agulha. Olá, gente. Ó, eu já coloquei a minha linha na agulha de tapeceiro, tá? Amarelinha. Bem, eu peguei a linha mesmo, polipropileno, e pus aqui, tá? Na agulha. Gente, eu vou pegar minhas folhinhas, eu vou fazer assim, virar minha flor ao contrário, vou pôr assim, ó, tá? E uma do lado da outra, tá bom? Pra ela ficar assim, ó. Vou virar assim e pôr assim, ó, pra ela ficar direitinho, tá, gente? Ó, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a costurar, mas o amarelinho tem que ser costurado dentro do miolinho, porque o miolo é amarelo também, tá bom? Vocês não me costurem no branco, amarelo, que vai ficar ridículo, tá bom, gente? Ó, tô costurando no amarelinho, tá? Ó, sempre no miolinho, tá? Pra não ficar feio. Ó, viu? Uma já foi. Deixa eu terminar de costurar aqui, tá? Sempre no amarelinho, pessoal, ó. No miolinho, tá? Que eu vou deixar a florzinha solta. Tá bom? É facinho, só dar uns pontinhos. Quem não quiser, gente, se não quiser, vocês podem colar, tá bom? Fica à vontade, tá? Pra vocês fazerem o que vocês quiserem, tá bom, gente? Eu sempre colo, mas eu achei melhor eu costurar dessa vez, tá bom? Ó, sempre no miolinho, pra ficar bem discreto, bem bonitinho. Ó, quase errei, viu? Pronto, ó, dei uns pontinhos. Eu vou queimar a linha, tá bom? Deixa eu virar aqui. Deixa eu pôr aqui novamente. Vou mais pra cima. E vou queimar a linha, tá? Olha como ela ficou, viu? Pegadinha, ó, não solta, pode lavar, pode fazer o que quiser, tá? Eu vou cortar a linha e vou queimar, aí a gente vem pra gente costurar ela na toalhinha. Vou ensinar como vocês vão costurar, tá? Então vocês preparem aí a toalhinha e a linha ainda amarelinha, tá bom, gente? Gente, voltamos, ó, eu não queimei minha linha, se você não tiver queimado a linha, não queime não, tá? Vamos continuar assim mesmo, tá? Então, o que que a gente vai fazer? Vamos pegar o bico aqui, ó, da toalhinha, deixa eu diminuir pra vocês verem, ó, vou pegar a toalhinha, vou pegar um dos biquinhos, né, do lado direito, gente, vocês olham, tá? Esse é o lado dos avessos, do lado dos direitos. Pega assim, porque ela vai ser a toalhinha de bico assim, ó, tá bom? Pra enfeitar ela. A gente vai pôr assim, ó. Vamos contar. Vou aumentar agora pra vocês verem, tá? Ó, vamos contar. Aqui, ó. Desse roxinho, tá? Pelos leques. Um, dois, três. No quarto aqui, tá? E daqui aqui também, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Tá bom? Aqui, ó. Tá? Então, o que que eu vou fazer?
Eu já vou, uma, duas, três, quatro. Eu já vou colocar a minha linha aqui, ó. Qualquer cantinho aqui e puxar a flor, tá? Ó, vai ser assim a flor. Tá bom? E nisso, a gente vai também dar um arrematinho sempre no miolinho, tá? Que depois a gente vai dar só uns pontinhos na folhinha pra segurar, ó. Viu? Pra prender, tá? E assim a gente vai rodear o miolinho de amarelinho, porque já é amarelo, né? Tá? Vocês rodeiam aí, eu vou rodear aqui, tá bom, gente? E deixa eu falar também, vocês pegam uma pérola, tá? A pérola que vocês quiserem aí, tá bom? Aí já a gente volta, eu vou costurar o meu, depois que eu costurar, eu só vou dar dois pontinhos aqui. Ou se vocês quiserem colar, vou dar dois pontinhos aqui e outro aqui, tá bom, gente? Verde, aí vocês vão pegar o verde para dar um pontinho aqui e outro aqui, tá bom? Eu vou colocar minha flor, já a gente volta para colar a pérola e mostrar como ficou, tá? Voltamos. Ó, gente, vamos pegar uma pérola, meia pérola, né? Meia pérola e colocar aqui, ó, e pronto, viu? Como ficou a toalhinha de bico, tá? Ela ficou linda, vou aumentar um pouquinho para vocês verem. Olha só como ela ficou bonita, ó, viu? Muito bem feitinha, agora sim, né, que vocês podem pôr ela de bico, assim, caidinha aqui, assim, e ela toda arrumadinha assim, tá bom? Gente, se vocês gostaram, tá? Deixa um joinha lá, tá? Deixa um joinha lá, inscreve-se no meu canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Vai lá no grupo Lu Hora do Crochê lá no Facebook, página Lu Hora do Crochê, Instagram Lu tracinho, hora, tracinho, crochê, tá bom? Lá no Instagram, curta lá, que tudo que eu faço, eu posto lá também, tá? Gente, deixa eu explicar, gente, por causa dessa pandemia, eu estou passando dificuldades, tá, gente? Tá tudo fechado, não consegui trabalhar, por isso, não consigo nem comprar linha, eu tenho que me virar para às vezes comprar uma linha para poder fazer o vídeo. Gente, quem puder me ajudar com um real, dois real, tanto que vocês puderem, gente, me ajuda aqui, ó, no Bradesco, põe o Pix aqui, tá bom? Vai me ajudar muito, qualquer quantia já me ajuda, tá? Eu estou quase ficando sem água, já estou com 4 contas. Se vocês puderem me ajudar, vai me ajudar muito, um real, dois real, que eu estou mesmo passando dificuldades por causa dessa pandemia. Tá bom, gente? Qualquer quantia me ajuda, tá? Gente, muito obrigado. Deus abençoe a todos vocês. E fui!